Veja só, policiais realizam operação para combater o tráfico. Sabe aonde? Lá em Campo do Brito. E droga, é brincadeira. Mostra aí, vai, fuleiro aí, vamos. Policiais das delegacias de Campo do Brito e São Domingo, coordenados pelo delegado Wilson Vasco, com o apoio da Coordenadoria de Operações Especiais, o CORE, que tem na coordenação o delegado Eduardo Jorge, fizeram uma grande operação na cidade de Campo do Brito para combater o tráfico de drogas. No momento, na hora certa da polícia dar o bote, o alvo principal, ou seja, o traficante alvo da operação, tentou fugir pelo telhado, mas ele foi resgatado minutos depois pelos policiais que participavam desta operação, que apreendeu 300 gramas de cocaína, além de 20 gramas de maconha, dois carros e uma moto. A operação foi repleta de êxito, de acordo com a assessoria da Secretaria da Segurança Pública. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, tolerância zero. É com você, Mareto. É isso aí, estamos de volta com o programa Tolerância Zero. Vou